Fala aí, seus mal acabado, bom com vocês? Tô aqui de Classic 350. Aqui em Salvador, rodando, e a moto ainda tá maciando. E eu tô percebendo que ela tá bebendo bem, tá, gente? Eu vou fazer a primeira média de consumo na próxima semana, provavelmente na próxima sexta-feira, quando eu vou completar uma semana com a moto. Tô gravando no domingo e eu fiz aproximadamente 24 km e já desceu um pontinho. Então, tô com garupa. Tô com a doutora Sara aqui. E é normal esse consumo mais elevado nos primeiros quilômetros da moto. Mas vamos lá, o papo não é sobre a Classic nem sobre o consumo dela. O papo é sobre freio CBS e sobre a minha mudança de opinião sobre esse freio. Mas antes eu quero pedir que você, por favor, deixe o joinha, verifique sua inscrição aqui no canal. É muito importante que vocês façam isso. Peço encarecidamente que vocês já deixem o joinha, porque isso aumenta a relevância do canal e vai fazer com que o robô entenda que você quer assistir mais vídeos aqui do canal. Então já aproveita para deixar um joinha. Me ajuda pra caramba isso. E já verifica a sua inscrição aqui no canal. E se puder, já deixa o sininho ativado. E outra coisa, eu queria pedir para você me seguir lá no Instagram. Eu vou deixar aqui na descrição e também no primeiro comentário fixado o endereço lá do meu Instagram, @ChicoSepúlveda. Pô, me segue lá, tem promoções todos os dias dos meus patrocinadores, vale muito a pena. Pessoal, em 2019 veio uma lei que todas as motocicletas deveriam vir com freio combinado ou freio ABS, né? ABS, não importa se de um canal ou dois canais. Um canal, quando a gente fala um canal, é quando tem em uma roda somente dois canais, nas duas rodas, né? Dianteira e traseira. No caso dessa moto aqui, a Classic 350, o ABS é nos dois canais, na roda dianteira e na roda traseira. Mas na maioria esmagadora das motos vendidas no Brasil, o freio é combinado. O freio ABS, ele só é obrigatório para motocicletas a partir de 300 cilindradas. Acima de 300 cilindradas é obrigatório o freio ABS. E eu lembro que eu gravei um vídeo em 2019 ou 2018. Peço desculpas, eu não me recordo agora o ano correto. E nesse vídeo eu comentava que o freio CBS era uma opção interessante, era uma opção boa e que caberia ao usuário se acostumar, né, com esse item, que é um item de segurança. Hoje, gente, 2023, depois de testar algumas motos com freio combinado, eu não concordo com esse meu pensamento. E obviamente eu admito que eu errei e mudei de opinião completamente. Eu vou dar os meus argumentos, mas antes eu quero explicar de forma bem rápida o que é o freio combinado. É um sistema que a indústria brasileira criou, e eu vou dizer que é um enjambro, né? Aqui foi minha primeira escolinha, virou um shopping, mas era uma escolinha, minha segunda escolinha na realidade. A primeira foi, não, terceira. Eu vou mostrar a primeira. A segunda, na realidade. Isso aqui foi a terceira. Eu fui alfabetizado nessa escolinha, que hoje não é mais escolinha. E eu morei nesse prédio aqui. Eu nasci aqui, fui criado aqui, nesse prédio grandão aqui. Esse bairro aqui foi o bairro que eu nasci e fui criado nesse prédio aqui. Aqui, ó. Bom, desculpa, gente. Só fazer essa curiosidade, porque eu tô passando num lugar que faz parte da minha vida. Aqui é o Morro do Gato. Aí fui criado aqui, ó. Nesse prédio aqui. Nasci aqui. Enfim, o freio combinado é um freio que ele, você freando o pedal, usando o pedal, freando, ou no caso se estiver no scooter, né, abaixo de 300 cilindradas, que não tenha ABS,
tenha freio combinado. Se você frear, fizer a frenagem no freio traseiro, você vai ter 70% dessa frenagem no freio traseiro e 30% no freio dianteiro. Se você fizer o inverso, você vai ter 70% na dianteira, 30% na traseira. Existem algumas montadoras que afirmam que a frenagem combinada das suas motos é mais progressiva, outras não, enfim. Mas o que eu quero dizer para vocês é que eu não concordo mais com esse ponto de vista que eu tinha lá atrás. Essa minha opinião sobre o freio combinado mudou completamente depois que eu testei várias motos com freio combinado. Naquela época eu tinha testado somente uma moto, que era um item recente, né? Eu tinha uma scooter, que era a Citycon, e ela tinha freio combinado. E naquela ocasião eu achava tranquilo, eu achava que era uma questão de adaptação do condutor, visto que era um sistema novo, né? Mas, gente, hoje, depois de 3 anos testando motos e lendo comentários e vendo a experiência de vocês, eu não recomendo freio combinado. Mas infelizmente esse freio está, é lei, né? Está em todas as motocicletas de baixa cilindrada. E aqui a minha segunda escola foi essa aqui, ó, Dorilândia. Ainda existe, tá? Foi a minha segunda escola. E a terceira escola não tem mais, é Mater Dei, não tem mais. Fica aqui pertinho também. Infelizmente todas as motocicletas de baixa cilindrada hoje no Brasil tem que ter esse freio. E esse freio não é nem um pouco seguro, principalmente para motociclistas inexperientes. E geralmente a galera que é inexperiente começa com as motos de baixa cilindrada que não tem ABS e sim o freio combinado, o que é péssimo, galera. Por quê? A maioria dos acidentes ocorre numa curva ou numa situação de frenagem de emergência. E a pessoa, mesmo pensando que o freio traseiro vai protegê-la, né? Porque só vai frenar, só vai efetuar a frenagem no freio traseiro, ainda assim o freio dianteiro será acionado. Então a pessoa, ela acaba perdendo a direção, acaba perdendo a frente da moto, porque foi feito o freio da frente também, mesmo que com 30% de efetividade. Ainda assim, se o piso estiver molhado, se o piso estiver escorregadio, se tiver qualquer tipo de detrito, areia, a pessoa pode perder a direção e pode cair. Isso acontece com muita frequência. E a maioria dos acidentes de motocicletas de baixa cilindrada com pessoas inexperientes é exatamente porque em alguma situação ela pisa no freio traseiro, bota bastante força, achando que não vai ter nenhum problema no freio dianteiro, né? Porque o que freia a moto, galera, é o freio dianteiro, tá? De fato, não é o traseiro. Mas muitas pessoas se enganam, numa situação de emergência, bota o pé lá no freio traseiro, mas o dianteiro será acionado, porque é um freio combinado, mesmo que menor efetividade, mas ainda assim a moto vai distracionar. O freio combinado não tem a mesma eficiência de um freio ABS. Ele faz com que o pneu derrape, que a roda ela perca tração. Diferente do freio ABS, que ele tem a função exatamente de evitar esse distracionamento da roda. Então, eu hoje mudei de ideia completamente, galera. Não recomendo, mas eu sei que é lei. Todas as motocicletas do Brasil têm que ter. Mas é uma coisa que a gente tem que brigar. É uma situação que nós temos que brigar, cobrar dos parlamentares para que isso mude, para que o freio combinado ele seja abolido do Brasil, tá? Ele seja abolido de fato, que a gente não tenha mais essa porcaria e que a gente tenha assim freio ABS, mesmo que de um canal. Que a lei mude, que a lei nos dê essa segurança de, mesmo que não seja obrigatório nos dois canais, mas que acabe com esse freio combinado, que de segurança não dá para a maioria dos usuários de moto, não tem segurança, principalmente para os motociclistas iniciantes, é muito arriscado, tá? Então você que está pilotando moto aí no início, muito cuidado, porque mesmo você fazendo a frenagem traseira, você vai ter aí algum freio aí acionado no dianteiro, porque é um freio combinado. Então se você tiver num terreno muito sujo,
ou muito escorregadio, dia de chuva, atenção redobrada. Redobrada. Porque o freio combinado está na maioria das motos. Pessoal, eu tô tendo dificuldade para passar marcha aqui na Classic porque o pedal do câmbio ele tá muito, muito baixo. E eu tô de bota, né? Tô de black boots. Então eu não consigo encaixar o bico da bota para poder subir a marcha. Então eu vou ter que levar para levantar um pouco esse pedal do câmbio, tá difícil para encaixar o pé. Tá bem difícil mesmo. Aí eu tenho que fazer aqui um malabarismo. Mas enfim, pessoal, eu queria fazer esse vídeo aqui para poder reforçar o meu posicionamento. Eu tenho visto muitos inscritos reclamando do freio combinado. Como é que a gente faz para isso mudar? A gente tem que cobrar dos legisladores para que haja uma mudança na lei, para que pelo menos as motos, independente da cilindrada, elas tenham ABS em um canal. Essa é a minha opinião. Ah, mas vai aumentar muito o custo da moto. Pois é, mas você prefere o quê? Segurança? Você prefere pagar mais barato e correr risco ou ter segurança? E eu acho que é uma questão a ser debatida, né? E os parlamentares, eles precisam entender. E sabe por que isso continua do jeito que está? Porque nós não temos parlamentares motociclistas. A gente não tem ninguém lá no Congresso que rode de moto e que realmente veja as nossas dificuldades. E só para fechar, o freio combinado foi um enjambro, né? Um arrumadinho que as montadoras fizeram para que não fosse obrigatório todas colocar ABS nas motos. Então eles sugeriram esse sistema, que é um sistema bem barato para eles colocarem, bem mais barato do que um sistema ABS, não deixa a moto tão cara e eles não perdem a margem de lucro deles. Porque se todas as montadoras tivessem obrigatoriedade de colocar um freio ABS, pelo menos em um canal, que é o que eu imagino, eles teriam que ou aumentar o preço das motos ou diminuir a margem de lucro deles. Então por isso que eles preferiram colocar um freio combinado. E obviamente que eles vão argumentar que é seguro, que vale a pena e que fizeram vários testes e tal. Mas a gente sabe que na prática, no mundo real, né, na rua, principalmente com os motociclistas de motos de baixa cilindrada e os motociclistas iniciantes, e eu não digo só iniciante, até mesmo os mais experientes, fica perigoso, fica complicado. Freio combinado não é mais seguro do que o freio ABS. Inclusive tem muita gente que tem desabilitado o freio CBS para evitar acidente. Deixa aí o comentário, você que desabilitou seu freio CBS, seu freio combinado, pra galera. Quem desabilitou aí para se sentir mais seguro, coloca aí nos comentários, por favor. Tá bom? E é isso, um beijo para vocês e até amanhã. Deixa aí seus comentários, quero saber o que vocês acham. Vocês acham que deve se manter o freio combinado? Tirar o freio combinado? Ou pelo menos a gente debater uma lei que possa colocar freio ABS em todas as motos, pelo menos em um canal? Deixa aí nos comentários, quero saber sua opinião. Beijo pra vocês. Me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. E se você gostou do conteúdo, deixa o joinha. Se inscreve aqui no canal. Valeu, beijão. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.